aí galera, aqui tá falando com vocês a Fast Fox. E hoje eu tô começando mais um vlog. E o vlog de hoje é que eu queria avisar pra vocês que eu tô aqui em São Paulo há 2 dias atrás. Mas como vocês estão vendo esse vlog na sexta-feira, eu estou aqui em São Paulo. E eu vim aqui, né, ficar alguns dias na minha tia. E tá tudo ótimo. O aniversário da minha tia já foi. Comi muito, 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 muito. Então, é isso. Só vim aqui para avisar que eu estou em São Paulo e quinta-feira eu já vou editar esse vídeo. E vocês já vão deixando o like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e comenta qualquer coisa aí. Make the ground shake.